Anjo, roda o vape pra mim fazer a fumaça aqui. Oh, tenho que contar a história. Salve, rapaziada aí, galera! Tamo aqui no pé suspensão de novo, fazendo um vídeo aqui do mais um carro com suspensão. Aí, dá uma olhada, você vê, olha lá! Ó, ah, não, não puxa o zoom, não, pegou! Tamo aqui com o Ig Sol Quente, por quê? De rocha, meu parceiro, que é que esse... Sei lá, pergunta o pé. Pé tá zoando aí, galera, dá uma olhada pra vocês verem. Não sei esse apelidão, o pé que sabe. O pé, eu vou perguntar pro pé aqui, galera, trazer o corolão dele aí, mais problema do mundo, dá uma olhada pra você ver, fi, na veira. Daqui é modelo, baixo não, fi, tem medo de altura, menino. Deixa eu ver. Ô, dá uma olhada lá. Galera, então já deixa o like aí, bora lá, pé, chulé tá ali, ó. Meia altura. Pé dizendo aqui, o próximo pedal dele vai ser no BGT, viu, galera? Mais pertinho e tá, tal, aquilo tudo. Última vez que foi em Pirinópolis. Moço, como é que vai ser animado lá longe? Esse dia eu cheguei aqui na oficina dele, tava lá no leitão, moço. De bicicleta, meio dia, filho, cê é louco. Tá doido. Galera, então vou mostrar pra vocês aí a nave aí, um Corolão. Modeirão. Daqui modelo. Do Igor, daqui modelo. Cara, moço, que naveira, fi, top demais. Vídeozão. Dia 19 vai ser meu aniversário, galera. Bora compartilhar vídeo aí. Dia 20 do pé. Aí, 20 aqui no pé, fi. Deixa eu te falar um negócio, vocês. Compartilha o vídeo aí pra ver se nós bate pelo menos a meta de 50 mil inscritos, galera. Arrocha aí, compartilha os vídeos aí. Tamo junto e misturado. Bonézinho piloto de jacaré aí na área. Chegou uma remessa de boné novo aí. Top, bonézinho, adesivo e caneca, tá, galera? Tamo junto. Bora lá ver aqui a nave aqui. Dá uma olhada pra vocês verem, filho. Cê tá doido. Top demais, ó. Projetos são bem top aí, galera. Muito massa falar com o Igor aqui. Ver o que foi feito aqui nos esquemas. Olha aí, corolão do top demais. Filho. Muito bonito mesmo. Bora mostrar o projeto pra vocês aqui. Dá uma olhada, filho. A nave. Ficou muito bonito esse carro, velho. Muito bonito mesmo. Dá uma olhada aí, galera. Essa naveira aí. Galera, esse carro é um Corolão CAS20, velho. Dá uma colada nisso daí, fi. Para chocado, fi. Dá uma olhada. Top demais, fi. Olha que top, fi. Cê tá doido, fi. E aí, my faker todos, bom ou não? Bom demais. Oh, aqui é o Igor, filho. Os caras estão zoando isso aí. O que é esse trem de... Como é que é o nome? Eu atormento o pé demais. Você tá doido, filho. Ô, Igor, você trouxe o Corolão aí. Que ano que é o Corolla aí, meu parceiro? 2011, GLI, automático. Top, é CAS20, né? CAS20, 3 SDM, roda as 4, 8,5. Umas rodas diferenciadas, né? É. Mais larga um pouquinho. Um pouquinho. Né? Esse bicho aqui é das antigas, filho. Desde quando eu andava de Velotroz, eu já tinha carro travado, né? Todos. Você é velho, né, filho? 26 anos já. Eu tô brincando, galera. Eu tô brincando. Mas o Igão aqui sempre gostou das naveiras aí. E hoje você tá usando aqui a dispensão. Que dispensão foi colocada aí? Hoje ela tá com a Arride Black da Castor. Só que aí veio os amortecedores no kit, não ficou da alturinha que eu queria. Aí eu trouxe aqui pro pé fez eixo. Fez os 4 amortecedores pra dar mais aquela baixadinha que nós gosta, né, jacaré? É, lógico, esse trem é bom demais. Aí foi um trampinho ainda na frente também, ergueu o motor, fez, tirou triseta, tulipa, aqui, pôs ergueu o motor, fez os trem tudo. Ergueu um pouquinho pra dar mais folgado. Uhum. E o carro, tipo assim, anda numa altura igual vi você passando ali, anda numa altura top, demais, né, velho? E outra coisa, um projeto desse hoje no pé aqui, que todo mundo gosta de saber disso... Quanto que fica um projeto desse hoje de suspensão? Em ah, já, cara, eu nunca somei não, velho. Foi dinheiro. Você quer porque a mulher dele não pode saber, filho. Esse negócio de nunca somei é lenda, filho. Foi R$500 em 5 vezes no cartão. Aí, parcelinha de 1.000, como se diz, filho. Parcelinha de 1.000, tudo resolve. Galera, então a naveira dele aí muito top. Mas eu indico aqui, o pé é diferenciado, velho. Abraço projeto, igual sei lá que seus carros, você sabe. É. Tudo que a gente se sonha, traz aqui, conversa com ele direitinho. Não, pé é igual o cara, fala, é talentoso. Faz o treino nos esquemas, né, velho? E outra coisa, a maior vantagem do pé que eu achei, fi, é o tempo de entrega, né, velho?
E pega, e faz e entrega. É igual tem gente que você manda o carro com um ano e meio lá e, não, e volta só sem as peças, meio pesa. Aí estipulou, falou que é três dias, irmão. O que é pode entregar com dois, mas com quatro ele não entrega não, filho. Não. Então, galera, eu mostrar a mão um pouco do carro pra vocês aqui, mostrar o motor ali levantado um pouquinho, as trisetas, os trem, tudo. Pra vocês dar uma olhada aí. Não esquece não, hein, galera. Dá o likezão aí no ajuda, fortalece os heroinhos aí, que eles não pesa, filho. Compartilha daquele modelo e tamo junto. Tamo junto. Bora lá, galera. Vê lá dentro, lá, pera aí, eu vou iluminar aqui pra vocês verem. Sem corte, filho. Dá uma olhada lá. Esse pneu aqui, que medida que era? 215-30 ling long. 215-30 ling long, galera. As rodas aqui é? As rodas aqui é? 3 SDM, as 4,8,5. As 4,8,5, galera. Olha aí pra vocês verem. Na veia. Eu sempre falo, filho, igual do trem baixo, mas o resto tudo originalzinho, tá vendo? Porque que esse trem carro de baiano não dá, não, viu, filho? Senão pesa. Aí o carro gostou de andar, tal, todo mundo aí. Falar com o pé ali, quanto que é um projeto desse aí, porque o povo que quer saber, filho, não adianta não. Vai queimar eu pra minha mulher, hein. Eu aí, tá falando, filho, bora aqui. Dá uma olhada. Pé, deixa eu te falar um negócio. Opa, aí é mais feio, pra falar com o pé você tem que pegar a senha, né? Não, comigo não, né, tem que colocar a banda preta. Pé, mas eu tava falando aqui, o menino não quis falar, porque senão a mulher dele ia bater nele. Você fala, mas ela não vai ver essa parte do feed aqui, não. Quanto mais ou menos que fica um projeto desse do Corolão aí, pé? Fazer cara, aqui com você aqui. Você vai gastar aí com eixo tudo uns 6 conto. 6 mil reais, né, pé? De leve. Mas aqui é o seguinte, aqui você vai andar no carro, né? Vai. Não é igual os outros que ficam no box, não, fica. Galera, por que que eu falo isso, velho? Porque isso aqui é um sonho. Então, o sonho a gente tem que... realizar, tem que acordar, né? Dele, né, filho? Não adianta você só ficar dormindo também não, né, filho? Isso não pesa, filho. Você cria um projeto na sua vida de um sonho de ter um carro, mas o carro fica só no sonho, no sonho. É bom você levar para um profissional que faz o serviço. Então tá aí, pezão tá aqui, vou deixar o número. Vocês vão agendar. Outra coisa, aqui não tem aplicativo não, filho. Tem que vir aqui, filho. Ou liga no fixo. Ou então liga no fixo. Esse tem de WhatsApp, não funciona pra ele, não. Ele é das antigas, filho. Que é mecânico raiz. É. Galera, então o videozão é esse aí pra vocês aí hoje aí. Tamo junto, Corolão aí, ó. Mais pancada. Olha lá, menino. Como é que é o nome dele, pé? Pé. Igor Sol Quente. Igor Sol Quente, filho. Batizado aí. No dia que vocês ele não encontra aí, fala Igor Sol Quente, que ele vai atender vocês na hora, filho. Dá uma olhada. Igor tamo... sobra fresca. Galera, então, bonezinho piloto jacaré. Rifa do Ômega Bala de Prata, tá tudo aí. Quarta show, vou estar lá vendendo os bonezinhos, a rifa pra vocês aí, tá? Tamo junto lá, tirar uma fotinha. Aquilo tudo, videozão de quarta-feira é esse daí. Já deixa o like aí. Se inscreva no canal e mande pro seu amigo aí. Tamo junto.